puta! A vela que tá foda! Olha pro parceiro! É a vela! A vela! Tá muito puta! Ei, Igua! Ei, Igua! Dá leite pra essa mulher, cara! Dá leite! Da minha alegria. Mostra pra Amandinha. Desculpa. Olha o pedido. Ah, é o pedido. Atenção. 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 Ah, o Chedê mandou uma rir. Tu vai matar o bolo, é? É o Zorro! O Dan é Zorro, o Dan é It. É. Nossa, caiu. Disfarça. Vai ser, mas aqui não disfarça não, comadre. Tá filmando? Vai pra Globo? Com certeza. Big Brother, Brasil. Ah, da cor. Jornal do meio-dia. Tá, gente, a Isa tá tonta. Será trebuá. Pequeno. E no que a gente vai colocar? Pela petitão. Cadê o cartinho, os trechos? Vai deixar cair. Por favor, pega dentro desse placar. Dentro da porta de casa, tem esse placar. Ai, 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 ai. Mas tu quer isso, não quer isso? Não, antecipei, Raquel. Suspende o Rosé. É. Pera aí que esse bolo é da Val. Olha, caiu no chão e ela quer te dar. Ela tá valendo. Fala, gosta tanto de você que caiu no chão e ela quer te dar. Esse é da Val. Porque vocês estão vendo aí, isso eu fiz com todo carinho pra vocês, com todo meu amor, vocês estão me desfazendo meu bolo. É uma das sacanagens de vocês, puta que pariu. Isso aqui é melhor amiga, não? Pode engordar, minha amiga. Deixa eu pegar as colheres. Quem tá de regime é nós, né? Ela também tá. Ela também pode. E só a uma da manhã que nos vão para as chaves de regime, até agora comeste os mestres com todos. Vale, né? O regime só começa para... O regime é só na segunda. Depois da uma. O Dalin já todo dia na segunda. Vai, então dá o seu primeiro. Ah, não, dá o seu primeiro. Seu primeiro é para quem, Lígia? Seu primeiro pedaço. Não, se contar. Não, espera um pouco. Lígia, seu primeiro pedaço é para quem? Meu primeiro pedaço de bolo. Vai pra uma pessoa que me dá muito trabalho, mas que eu tenho muito amor por quem ele. Quem é? Quem será? A próxima vítima. Quem será? Olha aqui em mim quando eu for te dar. Quem será o pai da criança? Eu sei lá. Bom, Lané Dernier. Je partage le premier morceau avec Ligia et Monica. Cette année, je vais donner à un ami que j'aime beaucoup, qui c'est Val. C'est mon ami. Merci, Lucie. Ó, tô com ciúme. Olha o pedacinho, você tem o tamanho do amor. O tamanho do amor que ela sente por mim. Olha aí, ó. Você viu o tamanho, né? Olha aí, ó. Olha o amorzinho. O amor que ela sente por mim. Nossa, mãe. Eu fiquei emocionada com esse amor. Amiga, eu quero te deixar em forma. Isso, porque ela te ama, que ela quer te deixar magrinha. Amor, cuidado, viu? Cuidado, não vai conduzindo feito um louco, não. E aonde é que tu vai estacionar? O nosso parking é lá na Vernier. Ah, é louco. Cuidado com a minha moto, hora de voltar. Por que que você achou meu bolo primeiro? Tá aqui. Por que você não comprou primeiro? Bom, cuidado. Cuidado porque você sabe. Conta assim. Nem tanto é pela moto e pelo carro, é pela sua vida. É o amor. Que mexe com a minha cabeça e me deixa. Que mexe com a sua cabeça e te deixa.
chave. Põe aí, pode esquecer de você e lembrar de mim, não sei o quê. Esquecer de mim. Mas esquecer de tudo e lembrar só de mim. Amor, eu fico. Nesse balanço você vai. Atenção. Vamos também, não vamos já aí, né? É o Ian, papá. Faca do Fua. Ué. Pois, eu tava cortando, mas eu vim aqui. Nossa, eu vou descalço. Também? Não, amor, vai descalço. Não, tá, esse aqui é de quê? Esse aqui? Foi um pedaço de natural, cada. Natural, natural. Aqui, ó. Deixa eu ver, chocolate. Não, vou ficar. Esse aqui é de fruta. Cadê os pratos? Calma. E o outro é natural. Tá bom, tá bom. Tá bom, meu cozinho? Tá. Você comprou onde? Comprou onde? Desaprova o meu cozinho?